Presidente Republika preocupa ho karaneta pasaporte ne bedesh konfia lakong no husu Prokurador Zera Republika atu investiga. Presidente Republika Zeram Zorta Hateten, Prokurador Zera Republika precisa halo investigação ba problema karaneta pasaporte ne bedesh konfia lakong tamba situação ne bele estraga futuro Timor-Lestenian liu halo impedimento ba viagem sira ba Israelur. Aula compreende ali o governo, ali o Ministério de Justiça, ali a Canária, né? Aula nunca rona e a raia de mundo, que passaporte lá ia falta. Boa ser nem simples, não, né? Ou encomenda-os e ali o fácil, mas atuá-lo e a Timor-Leste lá, né? Só essa máquina e produz a Timor-Leste. Ela precisa de algo livre. Se tem aí a know-how, contratamos os livros, mas ela produz passaporte. Não tem ou não, vai ser sempre a tua responsabilidade. Passaporte de Timor-União, passaporte de que dia, e também tem visa na raiva, e a raiva ou nulo. Mas vi o problema não é? E de bel tonto craigliu. Tamo boa passaporte e segurança boa de dan. Aula compreende e de net. Significa o governo lá tá matando nós. Dar passaporte nas boa tida. Interesse nacional, segurança nacional. José Ramos-Horta considera acto ne belo for risco bot ba estado Timor-Leste. Tamba ne sefe estado, russo Ministério de Justiça atu hala esforço ho de bela buca solução, nune la bela preso rica e mambarak ni atividade. E depois haurona, e latense ne losca lá, tamba lo coi faje fale informação falso, mas haurona que passaporte be fombe 2000 laco. Haurona idane. Se lá conduni, não é perigoso, não é grave. Lá contamos a. Se é mal passaporte, é falso. Né? Problema bom para o estado de Timor. Agora, passaporte lá conduni, não lá tem. Tem que, Procurador-Geral da República, tem que investigar, né? De SIC, tem que investigar. Também, né? Bele, é uma. Atni Lima, e passaporte e tenia visa na raiva de Europa Tomac, e vi passaporte na Belo Falso. Então, Estado de Timor seria tão problema bom. Estado de Timor seria tão problema bom. Consequência para o Estado de Timor. Antes, né, Ministro de Justiça, Tiago Amaral, declara ona cata de dar né, parte do Ministério de Justiça, se halo hela auditorium, tamba husitina em rua, sa nulo racing hito, torin rua, rua nulo racing rua, se dá o halo auditorium, quando ba passaporte hira, mac fosai ona ba publicum. João Bosco Dias, Tomé da Silva, GMN.